tempestades e viradas, recanto de poesia, a sinfonia de pássaros, logo ao raiar do dia, barcos singrando as águas, belo cenário frito, revoada de guarais, colorindo o infinito, a cidade de Piratas. Tem de Deus o sorriso, tudo lá é coisa boa, a lembrar do paraíso, o momento da partida, espero não ser agora, a saudade vem de mansinho, muito antes de eu ir embora, a saudade vem de mansinho, muito antes de eu ir embora. Eu acho que o prefeito não vai.